Bullying é considerado violência física ou psicológica intencional e repetitiva com o objetivo de intimidar e agredir alguém. Precisa ficar atento aos extremos. Alguém que era muito interativo e de repente deixa de interagir, porque a pergunta também pode ser assim: como eu posso fazer para ajudar? E é muito interessante, sabe? Então, olha os extremos. Alguém que era muito participativo e deixa de ser. Alguém que não tinha muitas ausências na escola e agora passa a ter. Né? Alguém que acompanhava muito bem as aulas, as dinâmicas e agora não está mais. Então, esse tipo de situação é interessante para se analisar. De acordo com o Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, o PISA 2018, 3 em cada 10 estudantes no Brasil já sofreram bullying. Porque eu era muito tímido e muito acanhado, aí, enfim, as pessoas faziam bullying comigo por. E isso por outros motivos também. Já me chamaram de macaca no fundamental. Eu não fiz nada, só. Eu não tinha o que fazer, tipo, não sabia como reagir. Sabia que não tinha ninguém no meu lado no momento. Conforme o Programa de Combate à Intimidação Sistemática, instituído em 2015, é dever do estabelecimento de ensino, dos clubes, das agremiações recreativas, assegurar medidas de conscientização, prevenção, diagnose e combate ao bullying. Os profissionais da área da educação precisam receber um suporte maior, né? Porque as demandas sociais cada vez são maiores. E nós temos alunos que vão chegar na escola com essas muitas demandas, com esses muitos variantes. Então, o professor que está ali, ele vai precisar trabalhar a sua disciplina, o seu conteúdo e, além disso, se dedicar a todo um contexto social que é trazido por esse aluno. Eu acho que os pais precisam se tornar mais presentes. Eu acho que a cobrança das escolas precisam de fato acontecer, mas o educador, por si só, ele não conseguirá suprir todas essas demandas. O Programa Internacional de Avaliação de Estudantes, o PISA, realizado a cada 3 anos, desde o ano 2000, revelou na última avaliação que, no Brasil, 16% dos estudantes relatam terem sido alvo de agressões verbais, 10% dizem ter sido ameaçados, 12% afirmam que tiveram seus pertences roubados ou destruídos e 9% dizem ter sido agredidos fisicamente. A gente não pode esperar apenas que o comportamento seja da vítima de tentar suprir isso. Eu preciso levar essa reflexão para o meu ambiente de trabalho. O meu ambiente de trabalho precisa gerar campanhas acerca de determinados assuntos. As escolas precisam realizar campanhas. Enfim, todos os cenários da sociedade precisam se mobilizar para combater esses comportamentos que deixam algumas pessoas à margem.